história da garota que tinha uma vida de servidão, encontrou o amor verdadeiro porque manteve um belo sonho no coração? É claro que ter amigos raros que costuravam e uma fada madrinha que fazia maravilhas com abóboras ajudou. Bom, essa garota sou eu. Mas que vida maravilhosa, bem melhor do que sonhei. Sou princesa só porque um sapato eu calcei. Nunca mais.